Bom dia para todos. Nós gostaríamos inicialmente de saudar aos espíritos pioneiros do espiritismo, do movimento espírita em terras portuguesas, que também viajaram para trabalhar e levar esse conhecimento a terras brasileiras, a todos os presentes, a todos os mentores que vêm protegendo e auxiliando para que a luz possa se fazer em todo o planeta, mas especialmente também os mentores conectados a esta pátria. Uma saudação especial a todos vocês, a todos os que se encontram em casa também, que posteriormente vão assistir esta preciosidade que é sempre um banquete de luz. E uma saudação ainda mais especial ao nosso querido codificador Allan Kardec. Quando nós vamos falar a respeito da obra de Allan Kardec, nos reportando a todo o trabalho que ele realizou em apenas 14 anos, desde que começou a participar, a conhecer as mesas girantes em 1855 até 1869, com a sua morte, não podemos deixar de pensar no codificador sem reverência, sem trazer emoção na nossa fala, nos nossos sentimentos. E em relação a esse trabalho extraordinário que Kardec realizou, no qual hoje nós aqui vamos estar fazendo referência no dia de amanhã, da Revista Espírita, é uma preciosidade que nós ainda, pérolas que nós ainda não necessariamente compreendemos a importância. Vamos verificar que toda a formação, a chegada de Kardec a este planeta, como emissário, trabalhando diretamente com a falange do Espírito Verdade, contribuiu para que ele pudesse estar assim, representando a falange de Jesus mesmo, para trazer esses ensinamentos através da obra maior, que é o Livro dos Espíritos. Então, esse advento do Consolador, que vai envolver várias etapas de plano de trabalho, que vai consolidar todo o trabalho de Kardec, trabalhar nos eixos estruturantes dessa doutrina, se nós pensarmos, não é coisa pouca. Às vezes nós falamos, sim, nossa, o trabalho de Kardec, mas não realizamos, inclusive, o quanto ele fez em tão pouco tempo. Menos de uma década e meia, Kardec trouxe para nós toda esta obra. É lógico que uma obra dessa, quando nós falamos a respeito de reencarnação, nós sabemos que o nosso projeto de reencarnação é trabalhado, elaborado, através, às vezes, de muitas décadas, para que possamos encontrar os espíritos generosos que irão nos receber como filhos, o momento propício, as condições adequadas para que o nosso espírito possa realizar o aprendizado necessário através das experiências, através de todos os desafios, inclusive. Então, quando nós pensamos na vinda daquele que seria o intermediário aqui na matéria para o Consolador Prometido, nós vemos que isto, todo esse trabalho foi muito bem estruturado, principalmente no que nós falaríamos que seriam os quatro pontos cardeais. Só um segundinho, estou tentando. O desdobramento da codificação, que seria
com o epicentro, a pedra fundamental de O Livro dos Espíritos, a publicação da Revista Espírita, em janeiro de 1858, a fundação da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas e a viagem de propagação espírita a partir de 1860. Então, nós vemos que primeiro Kardec traz a estrutura, traz a base, a pedra fundamental. A partir daquele momento, ele sente a necessidade de ir ao público, de ouvir o que eles estavam recebendo de experiência, o que eles estavam concluindo através das lições do que vinha trazendo em O Livro dos Espíritos. Posteriormente, concluiu que havia necessidade de nos organizarmos em grupo, de nos unirmos através, então, da fundação da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, compreendendo a necessidade dessa troca, a necessidade que nós temos de estarmos juntos, meditando, elaborando, nos utilizando, podendo aproveitar melhor dos talentos uns dos outros, para podermos conjuntamente crescer. Então, nós vemos todos esses passos, mas Kardec não quis que isso ficasse restrito a quatro paredes. E saiu compreendendo a necessidade de divulgar, de estar com as pessoas, entendendo a troca que, como nós, neste momento em que nos encontramos aqui pessoalmente, podemos desfrutar de sentirmos as energias uns dos outros, de sentirmos a conexão do plano espiritual que nos guia, que nos chama atenção para determinadas sentenças da fala daqueles que se utilizarão do microfone hoje, mas importantíssimas para a vida pessoal de cada um de nós. Levava o abraço, o carinho, porque sabemos que Kardec não representa aquela figura que muitas pessoas acham que traz assim, um semblante tão sério, mas que era alegre, que era amável, que era carinhoso, que era paciente, que ouvia. E ouvia muito, porque foi o resultado de ele se abrir para escutar as demandas, para escutar as experiências que o levou à possibilidade de expandir todo esse trabalho na obra que foi posterior ao Livro dos Espíritos, que em sua primeira edição continha apenas 501 perguntas, e somente na segunda edição, passando a 1019 perguntas, é que foi possível ser realizada, graças a esse aumento todo, às instruções que Kardec recebia dos diversos grupos que trabalhavam também com a mediunidade e das correspondências que passaram a ser realizadas. Então, nós vemos que esse êxito do Livro dos Espíritos, né, Kardec acabou recebendo de toda parte relatórios, correspondências, visitas de pessoas, inclusive grandes dignatários, era recolhido também notícias de jornais, não somente que vinham da França, mas de outros países da Europa e até do mundo. E assim que nós vemos o nosso codificador nessa cena que foi apresentada no filme Kardec, pelo diretor Wagner Assis, realmente completamente circundado por um enorme número de correspondências que as pessoas enviavam a Kardec. Mas Kardec era tão extraordinário, é tão extraordinário, que ele compreendia a necessidade de não trabalhar sozinho.
e tinha ao seu lado uma alma nobre, aquela que nós conhecemos como sendo Amélie Gabrielle Boudet, que foi a grande colaboradora de Kardec na seleção, no catalogar de todas as mensagens, de responder ela mesma algumas dessas correspondências que para Kardec seria absolutamente impossível. Dizem que Kardec chegava a receber perto de 3 mil cartas por mês, o que nós vamos ver que é um número para 1850, 60 na Europa, extremamente elevado. E ele, com o cuidado de poder estar endereçando respostas a todas essas pessoas. Vamos ter uma ideia de que o movimento espírita naquela época, espiritualista também, aonde Kardec trabalhou como base, estamos falando de 37 países aonde já se havia espalhado essas mensagens, né, onde nós vamos encontrar listada na Revista Espírita, nos 12 anos de Revista Espírita, 37 países, 268 localidades, dos quais nós encontramos Europa, América, África e Ásia. Todos esses países enviavam correspondências a Kardec. Mas Kardec, então, logo percebeu, e principalmente porque Kardec ele era um homem que se preocupava com os assuntos da atualidade, e principalmente no que se dizia a respeito à divulgação das vozes dos imortais. E percebeu, realizou, que somente nos Estados Unidos, naquela época, já haviam 17 periódicos dedicados à divulgação, à informação a respeito do movimento espiritualista moderno que ocorria naquele país. E Kardec compreendeu que ele precisava desse instrumento para trazer a atualidade, para chegar aos espíritos também, né, os espíritos encarnados, trazendo assim a atualização, trazendo a comprovação dos fatos e fenômenos que ocorriam em outros lugares. Assim foi em 15 de novembro de 1857, poucos meses então após o lançamento do Livro dos Espíritos, que Kardec foi em casa do senhor Dufour e trabalhou junto à médium, que era filha do senhor Dufour, Hermance Dufour, consultando os espíritos para saber a respeito dos seus empreendimentos. Quando nós pensamos sobre isso, gente, eu fico realmente entusiasmada quando eu falo de Kardec, tá? Então, vocês me perdoem o entusiasmo, a maneira apaixonada de falar, mas é que quanto mais eu estudo, mais eu entro, procuro me transferir para essa época, procuro entender o que foi tudo aquilo, o que foi para um homem da sua época, pertencente à Academia de Ciência, respeitado na educação, na área da pedagogia na França, poliglota, romper com tudo isso para declarar a existência dos espíritos, para colocar a sua reputação de uma vida inteira, de um homem de ciência, de um homem da educação, para dizer: agora o que nos importa não é mais educar as mentes para poderem se
melhor se colocar no mundo da materialidade, mas educar os corações, educar os espíritos, para que possam melhor se locomover no mundo da eternidade, da imortalidade. E para isso, uma vez que realizou a importância, não mediu esforços para seguir aquilo que lhe parecia ser o correto, rompendo com ideias que abraçava anteriormente, porque muito como Paulo de Tarso, ao realizar que estava equivocado em algumas no seu direcionamento, não titubeou para seguir em um caminho novo. E tinha a humildade de consultar aos nobres espíritos para que não fosse apenas um rompante da sua alma, daquele homem de intelectualidade, mas que estivesse secundado pela vontade dos espíritos, porque compreendia que a obra não lhe pertencia, que a obra era dos espíritos. E assim os espíritos dizem a Kardec que ele tem que perseverar, que ele tem que ser muito cuidadoso em como fazer todo este trabalho para que ele tivesse êxito. Para Kardec, essa foi a resposta positiva que ele esperava receber e recebeu, mas com, obviamente, esses cuidados que ele deveria ter para realizar essa obra. E lhe disse mais esses espíritos, compreendendo a nossa natureza humana, nós precisamos assentar as bases desta divulgação. Não somente nos conceitos mais estruturados das informações, da ciência, dos conteúdos, mas também trazer algo assim, que possa aguçar a curiosidade do povo, que possa tirar um pouco daquele peso que possa transformar a publicação em uma publicação meramente científica, em bases teóricas, mas trazer os conceitos práticos e dizendo que precisava ter este equilíbrio, não se esquecendo, porém, de que o mais importante era o conteúdo. Mas compreendia que para nosso estágio de evolução, nós precisamos também desta outra parte para não nos deixarmos levar pela monotonia. Por isso, Kardec diz que ele publica a Revista Espírita em 1º de janeiro com 36 páginas. Nós podemos pensar hoje que 36 páginas é muito pouco. Mas vamos pensar em 1858, o que era publicar 36 páginas em uma época que nós não estamos falando com um avanço tecnológico como nós temos hoje. Era uma revista mensal, então, que representaria mais de 100 páginas se fosse trimestral, que já é um número bastante considerável. Kardec faz esse trabalho sem ter nenhum assinante, nenhum sócio, utilizando exclusivamente os seus recursos e correndo todos os riscos. Não tem como não se admirar. Porque qual de nós seria capaz de dar um passo assim tão avançado quanto Kardec?
Muitas vezes nós queremos realizar algum estudo, ou mesmo hoje que nós temos as lives, aí a gente fala, ah, mas só tem 40 pessoas acompanhando, é muito pouco, ou 30. Ou fazemos um congresso, não temos tantas pessoas quanto gostaríamos de ter. Kardec não se preocupava com isso. Ele sabia que estava a serviço de Jesus. E mesmo sem ter nenhum assinante, com a certeza, a convicção de que aquele era o caminho, ele foi desbravador e realizou essa obra. E ele diz, logo na introdução, não se pode contestar a utilidade de um órgão especial que põe o público a par do progresso desta nova ciência e o previna contra os excessos da credulidade, bem como do cepticismo. Essa frase de início de Kardec na Revista Espírita, ela representa a doutrina da razão. Representa o pensamento de racionalidade, não só de Kardec, mas que deveria dirigir a todos os adeptos. Porque não se trata de nós sermos ingênuos e acreditarmos em tudo que nos trazem. E naquela época, se já era fácil ocorrer, né, as vamos dizer, imitações dos fenômenos, nos dias de hoje ainda muito mais fácil com a tecnologia. Então, nós temos que estar muito atentos para que a nossa ingenuidade ou mesmo falta de um conhecimento um pouco mais sólido nos faça abraçar todas as ideias que nos chegam. Todos os conceitos que sejam elaborados. E, às vezes, eles vêm através de representantes de falas com muita convicção. E que a gente vai dizer, mas se essa pessoa está falando isso, é porque é isso. Não. Não acrediteis em todos os espíritos, já nos dizia Jesus. E nos fala também, se ao mesmo tempo não queremos essa credulidade exagerada, sem passar pelo crivo da razão, também poder chegar no outro lado daqueles que são descrentes de tudo. Então, traria uma perfeita combinação de, através dos seus artigos, poder tocar a toda a gama de pessoas para que, através da racionalidade, pudessem compreender a importância desse trabalho. E Kardec diz, é uma tal lacuna que nos propomos preencher com a publicação desta revista, com vistas a oferecer um meio de comunicação a tantos quantos se interessam por estas questões e de ligar, por um laço comum, os que compreendem a doutrina espírita sob seu verdadeiro ponto de vista moral, a prática do bem e a caridade evangélica para com todos. Então, vejam, aqui Kardec se preocupa com a união, ligar todos aqueles que estão se dedicando a esse caminho, a essa descoberta espiritual, que é refletir sobre o nosso papel na matéria, as razões que aqui nos encontramos, os fatos que nos sucedem, e trazer, assim, o esclarecimento, porque vejam, para aquelas pessoas que ainda não conhecem o Espiritismo, que estão apenas sendo introduzidas a ele, é muito mais fácil, muito mais, pode ser muito mais eficiente se apresentar uma publicação da Revista Espírita do que
dar as 4.000 páginas das 5 obras da codificação para a pessoa ler. Então, precisa primeiro chamar a atenção, o interesse, para que depois, despertando a curiosidade, a vontade de conhecer mais, possam se transferir para o estudo das obras da codificação. O seu biógrafo, Henri Saussure, disse que, obviamente, porque nós sabemos, Kardec enfrentou todos os tipos de dificuldades, ciúmes, abandono. Vejam que Kardec, em uma época, ele se utilizou de 3 secretários, que eram um médium que nós temos muitas comunicações, Messier d'Ambel, o Sabot, o Delian. Os 3 abandonaram Kardec, abandonaram o Espiritismo e foram para trabalhos de difamação. Então, só a Revista Espírita publicada no Brasil tem 7 mil páginas, são 136 números, 12 anos, 12 volumes, o trabalho mais abrangente de Kardec do século XIX, aonde nós podemos ver o pensamento e a construção de toda a sua obra. Só para nós termos uma ideia rapidamente de qual foi o percurso da revista depois de 1869, durante 44 anos, esteve sob a direção de Pierre Gaétan Lemarié, suspensa durante a Primeira Guerra Mundial. Nos anos subsequentes, nos primeiros 10 anos, depois 10 anos com apoio de Léon Denis até a sua morte, seguindo com Jean Mayer. Após, em 72, passou a André Dumas, que era, na época, o representante da União Espírita Francesa. Mas em 75, a partir de 75, já houve uma transformação dessa União Espírita Francesa, passando a ser União Científica Francofônica de Investigação Psíquica da Sobrevivência. Saíram por um outro caminho e, com isso, André Dumas abandona o título da Revista Espírita, se apropria dos bens que a União Espírita Francesa tinha, passa a publicar sobre um passa a publicar sobre um outro nome e, em 89, foi levado a uma batalha judicial, onde finalmente foi concluído que, já que eles nem utilizavam o título, voltasse à União Espírita Franco-Francesa e, posteriormente, Francofônica, que foi fundada por Roger Pérez. Foi novamente, então, publicada em 89 e, no ano 2000, oficialmente transferido os direitos da Revista Espírita de Kardec para o Conselho Espírita Internacional e que hoje nós sabemos, fazemos a publicação trimestral, digital, em 6 idiomas, com todos os registros, não só o registro oficial na França, como também em território europeu e outros. Então, este é um breve histórico que nós temos da Revista Spirit nos seus anos desde 1958, começando uma nova fase em 2020, as publicações que já foram realizadas, graças ao trabalho que nós somos extremamente gratos e não temos a noção da importância ainda dessas publicações. Às vezes, nós não prestamos atenção para ver o quão importante elas são. A Federação Espírita Portuguesa, que está à frente, junto ao SEI, de realizar esse trabalho, e já há 2 livros que foram publicados, resultados deste trabalho. Henrique Baldovino era o tradutor, foi tradutor da Revista Espírita para o espanhol, e ele dizia que, segundo ele, a revista é um grande oceano do qual nos encontramos somente na praia.
Então, quando nós pensamos em tudo isso, quando nós pensamos a respeito dessa riqueza que está à nossa disposição, porque para que nós possamos mudar a nossa alma, para que possamos consolidar todo o nosso desejo e caminharmos realmente em direção a essa vida nova que hoje compreendemos que nos espera, nós dispomos já desse trabalho grandioso realizado por Kardec, seguido com muito sacrifício por alguns daqueles que se dedicaram à manutenção dessa obra, Leon Denis tendo sido um deles. E hoje também, para que ela possa estar divulgada de maneira a chegar em todos os continentes para todos nós. Sem dúvida alguma, sabemos que é o próprio codificador, junto com a equipe dos espíritos nobres, que nos auxilia a vencer obstáculos tremendos para que esta obra seja difundida, para que seja continuada a maneira do nosso codificador. Por isso, com muito agradecimento a todos vocês, à equipe da Federação Espírita da Portuguesa, aqui de Portugal, as equipes que trabalham conosco para manter acesa essa chama, porque através deste conhecimento, através desses esforços, através da nossa união, que nós estaremos realizando tudo aquilo que nós aprendemos e consolidando em nós mesmos a presença da luz, a presença do amor de Jesus em nossas vidas. Assim dizemos, espíritos nobres, que nos inspiram em nossa jornada, que o amor de Jesus em nossos corações faça morada, que o desânimo esteja longe para que não atrapalhe as nossas aspirações, e que ao sentir a presença de Jesus, nós nos entreguemos a doces emoções. Siga, caminheiro, amigo da jornada, semeando as palavras de luz em sua caminhada. Jesus nos abençoe, hoje e sempre, que assim seja.